A Federação Pernambucana de Basquete incluiu Noronha no campeonato estadual que acontece amanhã e quarta-feira na quadra da Escola Arquipélago. A disputa será entre 6 equipes locais. A princípio era só um torneio interno, apenas com os atletas, só para a gente poder jogar basquete de uma maneira mais competitiva e tal. No entanto, acabou se tornando algo muito maior e a federação, juntamente na pessoa de Fabrício, que é o coordenador da modalidade 3x3 lá em Recife, ele disse, poxa cara, por que a gente não faz uma etapa de basquete 3x3 em Pernambucano, em Noronha? Para a gente foi uma oportunidade imensa da gente poder conseguir ter uma etapa de um campeonato estadual, que é a primeira vez que isso acontece em um esporte coletivo aqui na ilha. Faz parte do nosso calendário oficial de 2022, do 3x3. Primeira etapa está sendo feita aqui em Noronha. A equipe que se consagrar campeã e vice-campeão, ela está habilitada a ir para as finais em Recife. A vinda da federação para Noronha aproximou o esporte da comunidade escolar que já tinha planos de investir no basquete. E já tem aluno empolgado com a visita. Eu cheguei aqui, eu nem sabia que tinha basquete, aí meu amigo que fazia, ele me chamou para ir e comecei a fazer com ele. E aí está curtindo que esse movimento aqui todo na ilha? Pra caramba. Agora tô indo todos os dias no treino. A escola, junto com a superintendência do esporte, ganhou bastante equipamento, bolas. Então é um ano que vai ser muito investido nesse sentido. A modalidade trazida para Noronha é o 3x3, que estreou nas Olimpíadas no ano passado e que é tida como o esporte urbano mais popular do mundo. Por enquanto, a atividade aqui na quadra é de apresentação do esporte aos jovens da ilha. Mas logo mais, nesta terça-feira, às 7 da noite, começa a competição oficial, com entrada gratuita. Começa no mesmo horário, às 7 da noite, vai até às 10 da noite, com muito basquetebol, muita música, muita interação com a galera. O basquete 3x3... Nessa questão para Noronha, foi uma conversa da gente junto com o Giba, junto com o Felipe, junto com o pessoal da administração, porque é uma modalidade que está formalizando muito atleta. De um time você consegue até 4 times, então você consegue fazer com que tenha mais basquete, que hoje é o que a gente precisa. A intenção da administração da ilha e de todos os envolvidos no evento é manter Noronha dentro do circuito pernambucano do esporte. Pode esperar muito, muito empenho nosso, né? O que a gente puder fazer para estar cada vez mais colocando o esporte em si, em Noronha, não só o basquete, mas como todas as modalidades, a gente não vai medir esforço para isso.